pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para gravar um vídeo para vocês que é Slime Death. Então se você quer assistir, vem comigo! Pessoal, a partir de agora não vou aparecer, tá? É só aqui minha mão. Ó, você vai precisar para essa receita uma tigela, fécula de tapioca ou se não goma de tapioca, uma xícara assim de água ou menos, assim, né? Dependendo da quantidade que você quer. Uma panela, vou usar essa daqui mesmo, né? Porque não ligo muito pra essas coisas, com pouco. E essa água aqui tem que ser fervida ali no fogão. Então, se você for menor, peça ajuda para sua mãe ou para seu pai. Então, eu vou ajustar aqui a câmera para vocês verem como é que é. Bom, pessoal, agora você vai pegar a sua caneca de água com a fécula de tapioca. Vai pegar uma colher, que também vai ser necessário. E vai colocar 3 colheres de goma de tapioca. Tá? Colocar 3. Como eu acho que a quantidade do meu vai ser muito pouco, eu vou colocar 3,5 colheres de tapioca. Goma de tapioca. E você mexe até virar um leite, tá? Você vai mexendo. Quando estiver num ponto, eu mostro pra vocês. Pessoal, depois de mexido, vai ficar assim que nem um leitinho, bem grossinho, meio grosso. E você fica 10 minutos depois, tá? Depois que você mexer, dissolver, deixa ele descansando por 10 minutos. Gente, eu esqueci de mostrar também, você vai precisar de corante, tá? Pode ser em gel ou líquido, eu vou usar isso daqui. Então, agora eu vou botar essa água aqui para ferver. E daqui a pouco eu mostro pra vocês quando tiver fervido. Gente, eu mudei pra essa panelinha aqui, pequenininha, tá? Porque as outras grandes estão tudo assim, rasas, assim. Estão tudo aqui, esse daqui quando ferver só ia tudo pra cima. Então eu mudei pra essa daqui pequenininha, tá fervendo já. Liguei agora o fogão. E eu troquei essa daqui por aquela, tá? Então quando tiver bem fervido eu volto aqui pra vocês. Gente, tá começando a ferver, olha, já tá assim. Eu boto a mão assim, já sinto meio quente. Ó. Eu já fiz e deu certo, então por que não mostrar pra vocês? Gente, vai demorar um pouquinho pra ferver, né? Que eu tô aqui há tempão e tô aqui só na graça de Deus, no calor da cozinha da minha mãe, então, né? Eu mereço like, né? Like. E muitos inscritos, tá? Gente, se você quiser já indo colocando o seu corante da sua cor, vou fazer pink, botando aqui pra já botar lá. Você pode fazer isso, mas a cor vai ficar bem carinha, pelo menos eu acho. Eu não fiz assim ainda, mas pelo que eu vi, né, na internet, eu peguei essa receita da Manuela Antelo, então eu achei bastante legal. Tô fazendo pra vocês. Gente, agora eu vou colocar aqui dentro e vocês vão ver. Olha só isso. Vamos mexer agora. E vamos deixar ficar aqui. Olha, já tá grossinho. Tá começando. Olha, gente, já tá aqui uma cola.
muito legal. E você vai mexendo até ficar assim, ó. Yasmin, mas por que você não compra Slime Bath do que fazer? Primeiramente, gente, Slime Bath aqui na minha cidade natal, não vende porque, assim, não vende porque só vende, eu acho, aí no Rio, em Rio de Janeiro, coisa. E falando em Rio de Janeiro, se a minha tia Sidô estiver vendo esse vídeo, um beijo, tia. Aqui, ó. Tem que ficar nesse ponto, tá, pessoal? E agora eu posso desligar. Vamos colocar agora dentro dessa tigela e deixar esfriar, tá? Então é nessa parte, não só nessa, mas o fogo também, tá? Você tem que tomar muito cuidado. Deixa eu colocar aqui. Ai, meu Deus do céu. Vamos colocar aqui. Olha só, gente. Uhul! Deu muito. Nossa, nem pensava que deu. Eu nem achei que ia dar tanto assim. Olha isso. Pessoal, vou começar a colorir enquanto tá quente. Frio também dá certo, tá? Vou colocar aqui a colherzinha no corante. Eu decidi rosa, sabe? Porque eu gosto muito de rosa e de verde água também. Olha só isso, gente. Tá muito lindo. E vai ficar com as bolotinhas. Eu acho que assim tá lindo demais. Tá muito lindo. Eu acho que não precisa de mais não. Olha isso. Muito bom. Agora, gente, eu vou deixar esfriar. E daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês. Gente, depois de frio, você enfia sua mão. Começa a brincar, que vai estar muito legal. Ai, que legal. Ai. Calma, eu sempre quis fazer isso. Peraí. Mas não dá pra ver direito isso aí quando desce. Pausa. Pessoal, olha só como ficou. Agora eu vou enfiar minha Barbie. Só na minha mão, gente. Tá rosa, mas depois sai. Ele sai. Porque eu lavei só com água, tá? Porque eu ia pegar na câmera. Quer dizer, no celular. Ai, que legal. Vai, Barbie. Ah, que legal, gente. Olha isso. Nossa, muito massa. Uhul. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Não se esqueça de compartilhar com os seus amigos no meu canal. Se inscrever aqui embaixo e curtir. Beijos alegres e divertidos para todos vocês. Tchau, até o próximo vídeo.